Valeu, Underground. O Underground está destruindo tudo. Acho que eu venço eles sem fazer barulho. Acelera! Tinha que separar esses caras. Traz isso aí rápido! Essas coisas levam tempo! Que barulho foi esse? Boa hora para testar o visor do Pete. Boa! Agora posso rastrear eles. Rápido! Antes que a polícia chegue! Já era. Alguém aí? Não vai ficar tão fácil. Aqui! Pega! Olha o que eu percebi! Vocês querem pegar o uniforme! Tô certo? Vou mostrar o nosso poder! Vou matar! Vou matar!
foi o último. Hora de colocar os trens em circulação. Os controles devem estar no escritório. Tinkerer. O tio disse que é quem lidera eles. Caramba! Eles destruíram os controles. Eu vou ter que pôr os trens nos trilhos na mão. Ou com a teia, né? Aquela plataforma pode ser útil. Deu certo. Quase lá. Aí, ficou bom. Agora os outros. O Underground procurou as remessas de Nuform e aí zicou o metrô. Eles estão querendo impedir o Nuform de chegar na cidade. Acho que o tio Aaron quer mesmo voltar a fazer parte da família. E eu devia falar com ele, como Miles. Meu pai nunca contou o que rolou entre eles. Deve ter sido bem sério.